na minha linha na época arriscado né uhum. e aí um grande amigo meu na época que hoje é o amor da minha vida o Jesus numa dessas conversas nossas virou para mim e falou cara eu, eu falando tal ele cara você tem que ficar feliz porque é um novo batismo E imagina você foi batizada de novo com a melhor estação do ano nunca mais ninguém vai ser a verão é a melhor estação é a estação da felicidade da luz do brilho é. sabe da alegria é e é aí verdade. eu falei caraca é verdade você enxergou por outro lado eu enxerguei né? por outro lado e aí eu, hoje em dia eu amo assim eu falo eu sou a eterna verão não adianta <laughs> e por verão? que que acabou o contrato você que acabou não quis renovar, então porque... eu acredito muito que cara eu entrei num processo muito forte de autoconhecimento é, de, de conexão comigo mesma, né? Inclusive veio aí a mudança do meu nome que eu escolhi me reconectar. É, então, como é que foi isso também? Conta Con... tudo. Então, conta tudo. <laughs> coisa, então. Foi tudo, cara. Para vocês verem como as transformações acontecem quando você se coloca à disposição disso de, delas de acontecerem, uhum, né? Uhum. Autoconhecimento, a meditação, tal, pandemia, tudo isso foi me trazendo uma transformação interna muito uhum. forte e para mim é, foi começou a não fazer mais tanto sentido eu, eu incentivar por exemplo pessoas a consumirem álcool eu continuo consumindo álcool eu saio né às vezes bebo vinho bebo gin cerveja amo cerveja sempre bebi né isso é uma coisa sempre perguntava você bebe cerveja bebo gente eu bebo mesmo eu gosto mas você bebe essa mesmo né é. É, tipo, é, bebe essa mesmo é, exato eu tinha uma geladeira eu bebia mas eu comecei a não me sentir mais bem diante do novo papel que eu estava assumindo ali para a sociedade, para os meus seguidores, de iluminar, de continuar incentivando as pessoas a venderem cerveja. Isso já estava vindo assim no meu coração, só que eu estava deixando acontecer, vamos deixar acontecer, vamos deixar as transformações acontecerem. E aí, eu não precisei nem falar nada. E a, a, a marca de cerveja mudou a agência. E, cara, super entendível, Depois de nove anos, quererem mudar a cara, né? Um novo posicionamento, um novo direcionamento então de marketing. E então, foi tudo perfeito. Natural. Assim, tudo aconteceu como tinha que acontecer. Ah, sim. Não, obrigada. Ah, eu quero café, viu? Eu... Obrigada, Deus abençoe. <risos> Amém. <risos> Enfim. Foi, é... foi tudo natural. Foi tudo então, natural. Como... Foi tudo natural. E, e isso faz muito sentido pro que eu tô vivendo hoje, porque o fato também de eu ter me desvinculado da marca de cerveja tá me fazendo atrair vários outros parceiros que hoje fazem mais sentido pra mim. Entendi. E, e, e reforço, eu, não que eu tenha parado de beber, sabe? Tem gente que me vê meditando e fala, ah, a Aline virou Buda, a Aline agora é só espiritual. Não. Virou Buda. É. <laughs> ah, virou Mas um é monge. outra responsabilidade, É uma né? outra Responsabilidade que eu tenho, uhum. eu sinto que realmente é uma missão, e assim, é a minha contribuição social, energética pro planeta, diante de todas as bênçãos que eu sempre recebi e venho recebendo cada vez mais. Então, ho hoje realmente não, não fazia sentido para mim. É, talvez o amadurecimento, né? Amadurecimento, é tudo. É, é fase de vida. Tudo, fase de vida. Exato. Tudo Lógico, junto, assim. Com seus vinte e poucos anos, amor. Isso. Todo exato. mundo tem, bebe uma cervejinha. Exato festa, Exato. a gente ainda tá nesse momento querendo. sim, no caso <laughs> a gente ainda tá vivendo isso, não, brincadeira tá, e do, e do nome? o nome, o nome veio junto também com esse processo, ano passado eu já tava me questionando caraca, eu carrego um nome que não é meu né, eu acredito muito que, né? a força da palavra, né, o nosso nome ah, é o, uma palavra, o riscado é do seu ex-marido? é do meu ex-marido, hum. que eu, eu terminei e eu continuei, porque eu já era cinco anos conhecida como Aline Riscado e aí eu continuei, tal, com o meu nome, ele concordou, tudo certo, tal. Tá, Mas você eu teve que pedir autorização, tipo... Não, porque a gente continuou amigo durante um bom tempo. Entendi. E ele continua sendo, trabalhando comigo durante um bom tempo, agora já tem um bom tempo também que ele não trabalha mais, uhum. enfim. Mas é, eu, de um tempo pra cá, tava sentindo que esse nome... Sabe quando, tipo assim, eu não tava mais me sentindo ali no riscado Eu sentia que o riscado tinha um peso que não era meu. Uma energia, não que seja ruim ou bom, mas uma energia que não era minha e que não tava mais vibrando com a minha essência, já que eu tava cada vez mais alinhada, sabe, com ela. Entendi. entendi. Então, eu já tava sentindo um desconforto com esse nome, tanto que o meu nome na identidade. Continuava sendo riscado, só que eu entrei, né? E, e, inclusive eu já consegui mudar, voltar para o meu nome de nascença, Aline Campos da Silva. E... Gente, e é um caos mudar o nome, né? Cara, demorou um ano pro juiz autorizar ah, eu não. ter o meu nome. Sabe, tinha que ser assim. Eu vou lá, assino e acabou, né? Porque é o meu nome. É verdade. Gente, que mas demora muito, e é uma grana, enfim, mas, enfim, faz parte. Mas calma, você teve que mostrar sua certidão de nascimento, essas coisas, como que é pra mudar o nome? A não, de voltar? divórcio, né? A de É, divórcio. porque então, quando eu divorciei, eu continuei com o riscado, porque eu falei, ah, eu vou continuar sendo Aline Sim. Riscado, vou deixar no, na minha identidade mais fácil. Uhum. Só que aí, como eu deixei, pra eu mudar agora, eu tive que abrir um outro processo, Nossa, fazer um outro senhor. trâmite é, gigante. Quando sabe? eu fui casar, a gente não mudou o nome, né? Não, ah, não melhor mudou, coisa. É, não mudou nenhum do. Dizer, outro depende, né? E aí. Não, é. mas é porque a gente tinha uma viagem, aí o cara falou: pode ser que vocês percam essa passagem, porque vai estar tá com o nome de solteiro. Aí Ai. você vai lá com outro, você vai ter que mudar todos os documentos. Pois falei, é. Falei, ai, meu pai Celeste, deixa assim. Aí eu falei, mas se eu quiser mudar um dia? Ele, ah, daí você vai ter que abrir um processo com o advogado. sim É, é. Deixa assim, é mais fácil, <laughs> né? Uhum. Mudar todos os documentos. Eu vou ter que mudar agora tudo, porque saiu agora, o juiz autorizou que meu nome voltou a ser o meu nome de nascença, mas na passaporte visto, <laughs> tá caso, tudo, aí. vou ter que mudar. Nossa. Sabe, tá <laughs> mas bom. é isso, agora eu vou aos pouquinhos fazendo. Enfim, e aí, é, na minha terapia também, é, energeticamente, a gente foi medir, né, lá com as técnicas, Técnicas que tem, de enfim, teta healing, eu não sei exatamente qual, qual qual é o estudo que tem para medir. E eu vi que o meu chakra, meu chácara base, é, posso estar sendo ignorante em falar que é o base, mas eu acho que é, é não se expandia tanto, na verdade, muito menos com a Aline Riscada do que com a Aline Campos, apesar de, falando assim, soa mais simples, né, mais comum. E aí, eu fui eu fui trazendo aquilo, fui, cara, eu, eu, eu fui trazendo isso para mim, criando essa coragem, tendo -se a certeza. Até que um dia eu falei, cara, é isso. Eu sinto que eu sou Aline Campos e eu vou dar essa virada de chave.